bem-vindos a um momento exclusivamente nosso, um momento de pausa do exterior para nos virarmos para dentro de nós, tirar o stress do nosso dia, acalmar a mente, promover a nossa saúde e bem-estar. E se não me conheces, ou é a primeira vez que estás neste canal, eu sou Stella Inácia, professora de Yoga e Pilates. E neste canal deixo mini aulas e as meditações que adoro fazer. Costumo meditar e gosto de espalhar aquilo que faz bem. Vamos começar lentamente, alargando as preocupações, as ansiedades, os afazeres, largar agradavelmente. Vamos respirando calma e profundamente, começando por expandir e encolher o nosso abdômen e relaxar mentalmente e fisicamente cada parte do nosso corpo. Começamos por relaxar os pés, os dedos dos pés, os tornozelos, as canelas, subindo, relaxando os joelhos, as coxas, agradavelmente. Relaxamos mais e mais a cada respiração, mais e mais. Concentramos a nossa atenção nos dedos das mãos, na planta, nas costas das nossas mãos. Relaxando, podemos até sentir uma mão mais quente do que a outra e relaxar mais e mais agradavelmente. Os pulsos, os antebraços, cotovelos, braços e ombros relaxam agradavelmente. Tudo relaxa mais e mais a cada respiração. E vamos mantendo mais algumas vezes a respiração profunda, relaxada, profunda e relaxada. Isso. O nosso abdômen relaxa. Diafragma, nosso tórax, com as suas costelas, pulmões, o nosso coração amoroso e generoso. Tudo relaxa agradavelmente. Colocamos a atenção nas nossas costas, relaxando
cada vértebra, cada músculo, cada ligamento da nossa coluna. Isso. Vamos subindo, relaxando o rosto, relaxando os lábios, as bochechas, as narinas, relaxando os olhos, com as pálpebras levemente pousadas, as sobrancelhas. Subimos, relaxando a nossa testa. Subimos pelo couro cabeludo até às orelhas, relaxando agradavelmente todo o nosso corpo. E neste relaxamento, a paz se instala em cada célula do nosso corpo. E é tão bom sentir paz, sentir aconchego de serenidade. E vamos imaginar que estamos numa casa, numa montanha, e bem perto da nossa casa escutamos um rio que fala, que borbulha na sua corrente. E vamos descendo pelas escadas até ao átrio ou até à varanda da nossa casa. E daí conseguimos ver o rio, as árvores, a planície que se estende e bem lá ao fundo as montanhas com as suas 1000 cores nas árvores. E nesta imagem, cheia de cores, cheia de vida, repousamos o nosso olhar, sentindo ao mesmo tempo a serenidade e a vida que nos acolhe. Tanta vida à nossa frente. E fechamos os olhos por momentos, retendo dentro de nós essa imagem multicolorida, escutando a conversa do rio com as pedras por onde passa, com as plantas, com as suas margens. Escutamos o quanto ele fala conosco também. E deixamos-nos envolver nesse som que vai limpando cada parte de nós, os pesos, as preocupações, as ansiedades, até mesmo aquelas dores físicas ou emocionais. E ficamos a sentir o rio como se dentro dele estivéssemos,
como se com ele fôssemos fazendo essa caminhada sem fim, saudando cada nova margem, cada planta, cada alga, cada peixe, sentindo a vida por cima e por baixo de nós, a vida dentro do rio. Ao mesmo tempo, alargando esta sensibilidade para toda a terra das montanhas, a terra ao fundo da nossa casa, a terra que une continentes. E nesta união em que a água sempre arranja um jeito de furar, sentimos ao mesmo tempo a globalidade de estar em todo o lugar ao mesmo tempo. Deixamos-nos ficar com os nossos olhos fechados, com o mesmo borbulhar que agora sentimos nas nossas células, veias, artérias, vasos, promovendo em cada célula, por mais minúscula que seja, a paz, a cura, a alegria do porvir, a aventura. Tão bom sentir que a nossa caminhada nunca tem fim, que o rio sempre continua o seu percurso, que a água se infiltra por todo o lado e deixamos-nos permanecer ou até mesmo adormecer nesta sensação de tudo, de todo, de união, de paz. Esta paz que respiramos em cada poro do nosso ser. Respiramos fundo, promovendo e intensificando esta mesma paz. E ao respirar fundo, sentimos o ar fresco da montanha, sentimos a vida que inalamos dentro de nós. E é uma sensação tão boa, tão peculiar, que voltamos a inspirar ainda mais profundamente, sentindo dentro de nós que as células mudam, como que se reorganizassem numa nova saúde, num novo estado de juventude. E mais uma vez, respiramos profundamente. Isso, é tão bom estarmos vivos.
É tão boa esta sensação de respirar e permanecemos na quietude, apenas sentindo a vida que pulsa dentro de nós. E aos poucos, toda esta vida está e estará para sempre no nosso ser. E voltamos à nossa varanda, a abrir os olhos e a ver cores da nossa montanha que não tínhamos visto. E respiramos fundo, com imensa gratidão por este lugar de saúde, de beleza sem fim, de paz. E levemente voltamos ao local onde nos encontramos, à nossa sala, quarto, ao compartimento onde começamos a meditar. E respiramos fundo, com uma nova alegria e bem-estar, começando por mexer os braços, as pernas, sentindo o sorriso dentro de nós sem fim. E quando nos apetecer, abrimos os olhos. E eu agradeço, querida alma, a oportunidade de ter este momento contigo. E espero rever-te brevemente. Namastê.